Da mediação. Sejam bem-vindos para a nossa penúltima aula, né? Não é para mais uma aula, não, né? nossa penúltima aula de sociologia. Na verdade, a nossa revisão geral da unidade 2, tá, galerinha? Então, hoje vocês vão fazer a avaliação aí geral da unidade 2, né? Ou seja, a... para quem passar logo agora, né? A última prova de sociologia, né? Ou seja, o componente curricular de sociologia está encerrando aí na vida escolar, ou seja, do ensino médio de vocês, mas dependendo dos caminhos por onde vocês percorrerão aí, a gente pode se encontrar, vocês vão encontrar a sociologia aí mais para frente, tá certo? Vamos lá, vamos para a nossa revisão geral da unidade 2. E eu estou aqui com o nosso intérprete Sâmio, né? É, que está acompanhando, que está colaborando aqui com a gente hoje, né? Na nossa revisão geral, tá certo? Então, é, a gente vai falar um pouquinho, né? Vai trazer uma pincelada aí. A gente já trabalhou esses conteúdos, mas hoje a gente vai reforçar aí. É, reforçar esses conteúdos para colaborar com vocês, né? Na aula de vocês. Então, esses são os nossos temas, né, das aulas que a gente trabalhou na nossa unidade 2, tá? Hoje a gente só vai falar um pouquinho de cada aí, os temas contemporâneos que a gente falou, a gente falou de globalização, cultura e sociedade, cultura segundo a antropologia, ideologia e indústria cultural. E a nossa última aula, que foi a aula 16, a gente falou um pouquinho como que cada autor, cada estudioso via as mudanças sociais, né, a partir... Da sociologia, tá? E nessa aula de. que foi a aula sobre temas contemporâneos da sociologia, a gente trouxe esse rol de assuntos, os tempos de mudança, né? Sobre a revolução informacional, a valorização e financiarização do capital, falamos um pouco sobre a modernidade e a pós-modernidade, as sociologias de Bourdieu e Habermas. Então a gente comentou né? nós falamos que o final do século XX e o início do século XXI, eles foram aí marcados, né? marcados por um conjunto de transformações no âmbito econômico, no âmbito político e ideológico. Então no final do século 20 e 21 houve um conjunto dessas transformações, nesses principais âmbitos da sociedade, né? o econômico, político e ideológico, uma mudança muito grande né? muitas, muitas transformações. e uma dessas transformações foi a revolução informacional tá gente. A revolução informacional ela veio com o objetivo de consolidar o sistema capitalismo. Então as novas tecnologias da informação deram outro sentido às sociedades contemporâneas, ou seja, as sociedades que a gente vive hoje, a revolução informacional transformou a base produtiva do capitalismo, transformou totalmente a base produtiva do capitalismo, porque essas novas tecnologias da informação, elas impulsionaram mais e mais o capitalismo, fizeram ele se desenvolver muito mais, né? Então a revolução informacional foi essencial para a consolidação e alterou aí, transformou a base produtiva do capitalismo totalmente, né? E quando se altera, né? Quando se traz a revolução informacional, quando elas chegam essas novas tecnologias da informação, não só altera o capitalismo. Lembra lá do Marx falando que quando se altera a economia, se altera o conjunto da vida social? Gente, as nossas interações e relação com o outro, como é que tá? A partir da revolução informacional, a partir da introdução dessas tecnologias na nossa vida, dessas tecnologias da informação. Como que funciona hoje? Observem isso. O que mudou a nossa relação com o outro, com o outro indivíduo, com as outras pessoas, né? Hoje a gente é cada vez mais cercado pelas telas, né? cada vez mais submetido a essas telas, né, distraídos às telas, né. Então essa revolução da informação, ela não só mudou o capitalismo, ela foi essencial para o capitalismo, mas ela também mudou a nossa vida social e está mudando ainda muito mais, né. Então a gente também que falou que um dos temas contemporâneos é essa valorização e financiarização do capital, né. As sociedades capitalistas se estruturaram com base em um processo de financeirização do capital, né? Ou seja, o olhar para o mercado financeiro, né, é aquele mercado que não só visa mais a produção de produtos. A produção de produtos como era antigamente, né? ali como nas esteiras do Fordismo, Taylorismo, né? aquela visão que tinha antigamente. Hoje, o interesse é essa valorização e financeirização do capital, né? os bancos emprestar dinheiro, os bancos trabalharem com o seu dinheiro, né? a questão do empréstimo. Tem todo uma, uma financiarização que ocorre a nível mundial, que impacta na minha vida, na vida de cada um de nós, né? A gente acha que não, mas impacta sim, né? É, é, é um mercado muito maior, não interessa mais para eles a venda somente de é, produtos, mas dessa financiarização, né? Ali da, de títulos nas bolsas de valores, né? A, a maioria das empresas tem esse esse capital fictício, né? que é esse investimento em títulos que são comercializados lá na Bolsa de Valores. Né? Então, essa mudança aí desse olhar, desse capital, né? como que mudou. Então, outro tópico que a gente trabalhou na aula também foi sobre a modernidade e pós-modernidade. E a gente falou do pós-modernismo, o que, que ele privilegia, né? O pós-modernismo ele já é um, um, um contraponto a esse modernismo e ele privilegia a diferença, a diversidade, a fragmentação e a indeterminação, né? Reconhece aí essa diferença, essa diversidade, tá certo? E a gente falou sobre o Bourdieu, né? Que ele lançou um olhar para as trocas simbólicas. Então essa palavrinha é fundamental no Bourdieu, E sua importância na determinação das práticas sociais. Então, como que essas trocas simbólicas que o indivíduo fazia nessa né, relação com a sociedade podia determinar é, as práticas sociais dele mesmo, né? Como que isso interferia, Ou seja essa experiência aí com essa relação com a sociedade da qual ele fazia parte como que isso interferia aí na sua prática social, né? E aí a gente trouxe também o Habermas, que, né, a gente falou, com o desenvolvimento das sociedades industriais, surge uma nova forma de racionalidade, né? E essa racionalidade acabou de se, acabou por se tornar hegemônica. A racionalidade instrumental, que tem por característica a relação entre os meios e os fins previamente estabelecidos, tá? Na outra aula, né, a gente falou sobre a globalização e integração regional e a gente disse que a globalização é um momento do sistema capitalista que pode ser entendido como um fenômeno de múltiplas dimensões isso é importante dimensão econômica, social, política e cultural. Então, a globalização é esse momento do sistema capitalista, ou seja, o, capital, o sistema capitalista quis aí é, Atender, na verdade, expandir novos mercados, e com isso surgiu a globalização, né? que é um fenômeno desse sistema de múltiplas dimensões tanto na dimensão econômica, social, política e cultural. Tá? E existe todo um debate sobre a globalização. Né? Então, a globalização também produz leituras divergentes sobre seu funcionamento atual e suas possibilidades futuras, né? Como que vai ser o futuro a partir dessa globalização, né? É isso, é esse questionamento. O um pensamento único, existe um pensamento único que procura estabelecer a globalização como um processo natural e benéfico na história da humanidade. É esse pensamento que diz assim: "Ah, isso é natural, isso ia acontecer mesmo e é ótimo para todo mundo". Será? Que é bem assim, né? Será que não surgiu desigualdade? Será que não acentuou as desigualdades sociais a partir do processo de globalização, né? Será que foi melhorando mesmo a vida de todo mundo, ou quem já tinha uma vida econômica boa foi ficando melhor ainda e quem não tinha foi reproduzindo as desigualdades, né? É esse o questionamento, né? Então a crítica ao pensamento único, ele pode ser dividida em duas posições. Tem a posição otimista e tem a posição pessimista, tá? em relação aos benefícios sociais e outras consequências da globalização, né? Que a globalização traz na vida da, de todos nós. Né? E aí a gente também falou sobre a integração regional, que está muito ligada à formação dos blocos, o quanto, dos blocos econômicos, e o quanto que isso né, interfere do ponto de vista político e jurídico. A integração a blocos econômicos é um ato soberano do Estado. Então, quanto que cada país está num bloco econômico muda a vida desse país, né? Do, dessa soberania ligada a esse país aí, desse país, do ponto de vista político e jurídico, né? Porque você está assumindo ali uma função dentro daquele bloco, né? Estar dentro de um bloco é, é, há uma, uma, uma questão muito forte uma, de uma conjuntura política e jurídica né os países que estão aí envolvidos nessa nesses blocos econômicos tá? e a gente trouxe alguns que pode se distinguir pelo menos quatro grandes etapas no processo de integração econômica. Então essas são as grandes etapas do processo de integração econômica que é a área ou zona de livre comércio, a união aduaneira, o mercado comum e a união econômica monetária são as etapas do, do processo de integração econômica, tá bom? Muito bem, vamos avançando. A gente chega na aula que a gente conversou, né, sobre cultura e sociedade e a gente fala que a cultura são todos esses esses aspectos que envolve é, ali aspectos tangíveis aquilo que eu posso tocar né que envolve os códigos os símbolos e os intangíveis que envolve ali é, a moral a ética né de um povo então a cultura ela passa aí por todas as sociedades e a cultura ela é muito importante né para a formação e para o desenvolvimento dos indivíduos porque é a partir da cultura é que ele vai se portar, né, perante aí essa sociedade. Então cada ser, cada ser social, cada indivíduo aí tem a sua cultura, né, regida por aspectos tangíveis e por aspectos intangíveis, né? Os tangíveis aqueles que eu posso tocar, né, os códigos, os símbolos, é, e, e os intangíveis é a, a moral, a ética as condutas né? que cada cultura traz. E a gente tem ali os significados da cultura por Félix Guattari e ele traz três, três tipos, a cultura valor, aquela cultura ligada a questões valorativas. Né? Quem tem cultura? Quem não tem? Quem tem é culto, quem não tem é inculto. A cultura é uma coletiva, parte do princípio que todos nós temos. Todo mundo tem cultura porque essa cultura inclusive ela tem um papel central importantíssimo na nossa personalidade né? aí tem a cultura mercadoria que é aquela que a gente pode comprar todo mundo tem acesso desde que tenha dinheiro tá bom esses são a visão do Félix e esses são os nossos temas que a gente trabalhou né? cultura e diferença o quanto que é importante a gente reconhecer isso cultura e mudança que a cultura ela passa e ela se transforma a partir do momento em que essa sociedade vai, vai se transformando e a cultura se transforma também. Né? E a gente, não, a gente falou também sobre trocas culturais e culturas híbridas. Híbridas, né? essa mistura das culturas, essas trocas que ocorreram aí diante desse processo de globalização, essa influência, inclusive, a partir desse processo com as culturas. E as culturas que são. são são misturadas, né? Elas é, não ficam aculturadas, né? Sem cultura, não existe ninguém sem cultura. Existe uma mistura, existe uma diversidade de culturas. A gente não fala que porque aquela cultura mudou, aquela pessoa é aculturada. A gente fala que o, aquela cultura ela foi transformada, não aculturada. Não existe ninguém sem cultura, né? Aculturado. não existe ninguém. O A vem dizer para sem, né? Sem cultura não, não existe, tá bom? Existe essa essa diversidade, né? Essa mistura aí por conta desse processo também de globalização. A gente falou sobre a visão de cultura para o Claude Levi-Strauss, para o Malevinsky, né? Para o Taylor, o Franz Boas, a Ruth Benedict e a Margaret Mead, né? Cada um com a sua visão aqui de cultura, né? O Lewis Strauss ligadas aos símbolos, o Malinowski já ligado a sistemas funcionais, né? O Boas, o Taylor, a Margaret Mead falando, essas duas aqui falando sobre a, a função da cultura com a personalidade, né? Então, cada um aqui dando uma contribuição, tá certo? E a relação da cultura com é, a questão ideológica, né? Porque. É a visão da influência da cultura na nossa vida. Porque a cultura é... e a ideologia, né? a transformação disso com a visão de mundo. A visão de mundo que cada um tem, né? que é uma visão ideológica, é uma visão construída socialmente. Tá? E a interferência dessa ideologia com o grupo social, dessa ideologia no cotidiano. E que isso também é uma forma de dominação e controle dentro da sociedade. A gente falou sobre a indústria cultural e a ideologia e a indústria cultural, que isso está ligado aos meios de comunicação de massa e a interferência deles na nossa vida. Falamos da escola de Frankfurt, que foi esse movimento intelectual que se caracterizou pela reflexão crítica sobre essa sociedade contemporânea e as teorias que a explicam, né? E a gente falou sobre esses autores aqui, o Adorno e Horkheimer, que apontaram a possibilidade de homogeneização das pessoas, grupos e classes sociais através da indústria cultural. A interferência dessa indústria cultural na nossa vida possibilita aí essa homogeneização das pessoas, grupos e classes sociais, tá certo? Colocando a felicidade imediatamente nas mãos de consumidores, mediante a compra de alguma mercadoria ou produto cultural, né? Então, as necessidades, ela acaba sendo criada pelo mercado. O mercado, inclusive, dita, o que, é que vai te fazer feliz e o que, é que não vai te fazer feliz? Ele vai criando necessidades e, e você vai criando aquilo como uma, um objetivo louco de consumir, né? O mercado só te vê assim, né? Como um mero consumidor. Tira sentimento. Colocando a felicidade, né? Nos produtos, nessa indústria. Tá certo? Que é cada vez mais está aí para seduzir, para comprar, comprar, comprar cada vez mais. Tá? Então, vocês têm que. É, a prova ela vai vir com algumas questões em relação a essa, essa criticidade, tanto da globalização quanto da indústria cultural. Tá certo, galera? E uma dica aí, importante. Aqui na última aula nós falamos sobre os autores, né? os clássicos aqui, que o Comte via é, que a sociedade ela percorreu três estágios, que é o teológico, isso é importante, tá? O primeiro o teológico, o segundo o metafísico e o terceiro o positivo. O teológico ligado às crenças, a relação ligada a questões da natureza, explicações ligadas a questões da natureza. O metafísico já é o início da racionalidade. É o nascimento da filosofia. O homem começa a questionar, né? não espera aí, então há uma ruptura. O terceiro é o positivo, é aquele que ele pensa assim: olha, a gente precisa de experiências empíricas para a gente é, conseguir observar essa sociedade. Né? É, uma, é um racional mais evoluído, né? é o positivo. E aqui o Marx que via a, a, a transformação através de um radicalismo: ou seja, só é possível mudar essa estrutura da sociedade, quando todo mundo, a maioria, ou seja o proletariado, poder transformar ela. O Durkheim já observava que a sociedade se transformou quando ela mudou de mecânica para orgânica, a mecânica é sociedade simples, a orgânica é sociedade complexa. Essas que a gente está aqui, que são permeadas pela divisão social do trabalho, tá? E o Weber, ele centrou sua análise nas crenças e valores individuais, né? E aí ele também desenvolveu a ideia de que a ética protestante foi fundamental para o surgimento do capitalismo, né? Essa ética regrada, né, sem ostentação, foi fundamental em dar um dado momento histórico para o surgimento e desenvolvimento do capitalismo. E ele também analisou a mudança social com base em tipos ideais. Para ele a mudança estaria sempre limitada à ação burocrática, então ele já via que a burocracia era um empecilho para essa mudança social, tá? Essas são as nossas referências, tá certo, galerinha? Fiquem atentos aí a a prova. leiam com calma. Ah, eu já acho que essa já vou marcar, não? Calma, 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 né? Façam a avaliação com calma, que eu tenho certeza que vai dar tudo certo. Mas quem não conseguir atingir a média, a gente tá aqui, né? Porque vai ter a recuperação, a revisão de recuperação. Tá certo? Que vai ser a nossa última aula, a nossa finalização aí do componente curricular de sociologia. No mais, eu quero agradecer a todos os nossos alunos e professores presenciais, a toda a nossa equipe aqui de estúdio, né? Então, agradecer a todo mundo e dizer que foi um prazer estar com vocês e que a gente está lá no Chat esperando por qualquer dúvida, qualquer questionamento, esperando as extra classes, tá certo? Então nós desejamos que vocês, o terceirão, tenham muito sucesso na caminhada de vocês. É isso, galerinha, e boa avaliação para vocês. Tchau, tchau.